Começa o segundo jogo, hein? É isso. Quando ele fechar ali, joga muito bem. Ele ganha muito o jogo, né? João atacou agora a bola que ele consagrou lá em Candeias. Que é esse tiro pra baixo. 1-0 o game. Que o maracujá na palma do fundo. Tá rolando aqui agora. Pernambuco versus Ceará. Cauã e Felipe contra Felipe e João de Candeias. Vim pra trás, não estava lá inteiro. Sobe ali agora do Cauãzinho. Baixa ali. Agora pra cá, cara. Pegou o Cauã, levantou o Felipe. Se é o Glaucio ali é de segunda. Se é o Gagal, é de segunda. Um espetáculo de bola pra essa, né, Gagal? A gente já perdeu a primeira. Tá desenhando mesmo o começo do outro jogo, né? Ele errou 5 bolas. Ah, virou 5 o outro jogo. Tá quanto segundo de novo? Agora deixa eu te perguntar. Por fora. Ah, tá. Você tem você e o. Ah, fechou. É isso mesmo. Bola do Cauã passou pra baixo ali agora. Tiro. Vamos atuar isso aqui, ó. Eu vou ligar pro Vitor e vou perguntar aqui. Tenho certeza que não fui eu, cara. Tenho certeza. O Cauã. Yuri, mas. Nossa senhora, botou pra baixo o Cauã. Eu cobro, vou ter que falar. Deixa eu ficar falar pra ele, tá? Tua voz vai sair na gravação. Fica pra trás. Ei, meu caralho, ó, porra. Ah,
Que defesa, hein? Shark, cara, com Shark é muito difícil. Vai, vai! Paraguaia. Ô garoto, tá com o Leocemia, irmão? Rede, rede, cara. Porra, tá com problema de pele, irmão? Rede é rede, caralho. Eu já vi com essas porra podre de lá pra cá, não. Olha, tá rolando aqui agora, Pernambuco versus. Pernambuco versus. Ceará, ó. Garotos que vão jogar aqui os jogos do Universitário Brasileiro. Tirou a bola do peito pra ir pé, né? Vamos, 5-8. 5-8? Lá, 5 lá. Que defesa, hein? Vai de dois. Ah! Essa foi do, Gustavo, né, Gustavo? Vai de dois, tá bom, galera. Botou o peito, já que vai acelerar. 9-5 game. Meu Deus do céu, tava fora. Não, não, não. Tá agora essa bola mesmo? Ó, pegou muito bem agora. Nossa senhora, que defesa, hein? Anderson. T-Rex na voz aqui. Pega, faz aí. Falei o quê? Gagal, virou um 7 de novo. Gagal, vou pegar a clarinha. Caralho, ali, virou 5. Virou 5-1 e um 7 de novo. É verdade, mesmo do placar do primeiro jogo, né? O João não parece aquele jogador que era do Vasco, Valdir? Tá com a bola lá, Valdir Bigode. Tá com a bola. É. Pegou o Cauã. Você tira toda hora de Shark pra baixo. Nossa senhora, que pingo ali do Felipe, hein? Novo coach do Rex. Contratou, Rex? Contratou o Gagal? Olha isso. Que bola, hein? Bom dia!
Ah, não tirou um 7? Tirou um 7. Tá 2 de 8. Cadê o peixe? Tá 2. Demora a dar, tá 2. Não, pô, mas virou você no 7. Tá 3 de 8. Virou você no 7. Você tá virou 3. Aí tu acha que tá quanto? 12 de 8. Já na areia. Falou 3. É 2 de 8. Falou 3 com os caras. Falei 3. Ah, eu não falo. Eu te corrigi, que tu falou 12 só. Boa, Anderson! Não, excelente! Bora, 2-8, valeu! Sacou pra cima do Felipe, hein? Vai! Treze, oito dele. Quatorze, oito. Caramba, já tô instigado a luz. Eu quero que você vai querer tirar queima lá. Sim. É verdade, até porque eles viraram agora uma sequência. Olha isso. Eles tiveram uma sequência boa ainda agora de pontos. 9-13, né? 9-14. Pegou o Felipe, muito bem, diga-se passagem. É isso, o Shark do Felipe aí agora, hein? 15. Por isso que eu não tava lembrando. Porque não foi o que eu tava falando do bagulho da discotica dele. Por isso que eu fiquei perdido aqui. Tá ficando, deixa eu acontecer. Quem pesou? Quem pesou foi o que eu irmão, o que eu peguei, eu já tinha pagado ao mais. Nossa senhora, que bola ali agora, botou pra baixo. Boa, Felipe. É o que, na praia, Madu? É praia. Você? Bola do Caon ali agora. O Koala mandou mensagem, falou que vinha hoje pra cá. Amanhã a gente então vai. Vou combinar lá no Show do Milhão. A dupla da Bahia quem é? Koala e quem? Uma dupla animal essa, hein? Tá mais forte? Botou pra baixo ali agora, está 10. 10, 12? 2, 5. 2, 15. 2, 15? 12, 15. 12, 15? É. Que foi isso, cara? Vem na mão, professor. Vai, Bilão! Estou pra baixo ali agora. Ô, meu diretor. Olá, Moisés. E aí, presidente? Pelo amor de Deus, hein? Onde é o dormir aí? Olha só, ele é mentindo pra caralho. 14-15, João. 13-15. Ô, cara, tá passando em frente à porra da câmera? É pra se mostrar mesmo. Eu não tenho um desafio de hoje que eu meti pra caralho. 13, 15 o game, cuidado com o palavrão aí perto de mim. Pra não pegar aqui no. Ei, liga pelo botãozinho da televisão. 13, 15, segundo jogo. Pode ir, a gente bateu a pau, a gente ficou aqui em Recife. Recife contra Ceará. Pernambuco contra Ceará. É. Ah!
dois já... Ah, os dois estão no Nordeste? Nossa senhora, sim! Pô. Ceará, aí, pô! Aí. Não vi não, cara. Eu vi esse grupo de tenente, esse grupo daqui. Ai, que isso, calma, terceiro andar. 14-15, hein? Ó, os dois placares viraram. Meteram 5-1 no primeiro jogo. Depois 11-7 no segundo jogo. Perderam. Agora virou 14-10. É o futebol e sua magia, filho. Felipe pegou. João levanta, levar o Felipe. Que defesa, não volta mais ali. 16-14. Amanhã, amanhã vai armar lá no. Amanhã vai armar lá no show do milhão. Dá pra pescar a galera do lado do milhão. Aí, gostei. Hã? Na quadra daqui. Amanhã é terça. Amanhã é terça-feira. Olha o Cauãzinho. Nossa senhora, que pino foi esse? Do Cauã. Sem barreira, pé? Ele ligou pra mim. Vai dar altura pra ele? Já. Olha só, aí teve a segunda. Aí você queria a terceira. Né? Olha só, teve 1-0. 2-0, depois teve a terceira. Eu só jogo de campo cumprido. E o Alcântara chegou. 17. Hã? Boa. Sem barreira. 17-15. Virou 64. Cada um fez um. Mais 3-0? 17-15. Agonia, não dá imposto. Hã? Vamos ver se ele vai querer a terceira lá. Olha só, o Cauã terceiro andar. Olha o solteiro aí. 16-17. O Rex começa a andar de um lado pro outro. Agonia não dá imposto, filho. Sacou muito bem o Cauã. Levantou. Vim pra trás do Felipe. Chegaram no jogo 17-17. Caralho, eu tô vendo esse jogador. É o periquito lá. Caraca, tu viu o saque aqui agora? Como é que foi? No meio mesmo. Não, isso aí, saindo assim, ó. Ganhou esse ponto no saque. Nossa senhora, que bola do Felipe ali agora. 18-17. Muito bem, pegou ali o Felipe, terceiro andar. Acabou! É!